É necessário você estar na igreja. Você vai ver erros na igreja, você vai ter decepções na igreja. Onde tem ser humano tem erros, tem falhas. Mas você precisa congregar, você precisa ceiar, você precisa estar nesse braseiro, ouvindo o que o Espírito diz à igreja. Cuidado, porque a cada hora tem um falando o que acha, o que pensa. Eu prefiro crer no que está escrito. Amém?